I'm sure you were tuning in to watch Islam Makhachev, Alexander Volkanovski. What were your thoughts on that fight? Cara, foi uma grande luta. O Isa vem evoluindo demais na parte de pé, né? Volkanov merece todo respeito por ter pegado em cima da luta, mas o Isa fez a leitura de luta perfeita e venceu por nocaute. And that you don't have a fight scheduled necessarily, but there are rumblings out there that Islam could be your next opponent in early next year, possibly January in Toronto. Is there truth to that? Você falou que tá de verdade, a gente tava num vestiário e aí começou a sair isso aqui, todo mundo perguntando. A gente não tem nada, a gente não sabe de nada, mas esse é o time, janeiro, fevereiro, quem sabe pode acontecer, mas até o momento a gente não tem nada. Is Islam who you want next? Mas você quer lutar contra o Islam na tua próxima luta? Eu quero lutar contra o campeão. É isso que eu tô procurando. Eu quero lutar contra o campeão. É isso que eu quero. I want to be champion. I want to be the next champion. That's what I want. What? Yeah.